Eu vou tocar a outra perna aqui, chama Cidade de Campos, e eu vou tocar porque o Belchior disse que era a que ele gostava mais. E essa peça ele fez em homenagem a um pintor chamado José Espinosa, que era espanhol. E eu acho que ele conseguiu misturar a terra do Brasil com a terra da Espanha. Vocês vão ver o final que ele usa, um pequeno tema espanhol, e vocês vão ver que de repente a gente parece que se lembra assim, daqueles grandes terraços espanhóis, assim, que a gente, quem não foi, já viu em filme, até no filme do Zorro tinha aqueles grandes terraços, assim, com umas arcadas, e vocês ouvem, é um pedaço pequeno, tem o fim da última peça. E a gente se sente um pouco na Espanha, porque ele estava homenageando a esse espanhol que fez uma gravura na cidade de Campos, mas ele nasceu em Múrcia, na Espanha. Então, vocês vão ver como ele consegue se ligar à terra quando fala do índio. Então, ele já era ecológico, ainda tem essa vantagem, não é? Então, vamos primeiro desafio que eu toquei para ele.